Buenas tardes. Hoje é dia 26 de março de 2023, umas 2:30 da tarde, e estamos aqui de volta. Há muito tempo que não gravo. Vou mostrar como é que está o corredor por aqui. A casa está lá atrás. Deixa eu mostrar. Aqui eu estou no comecinho do corredor, né? A casa está lá para trás. Começo ou fim, tanto faz. Aqui já estão nascendo as bananeiras que eu plantei para cá. Ali. Aqui teve um pau-brasil plantado na sombra, no ambiente que ele gosta. Gostou muito daqui. Tá lançando folha nova aí. Tem mais algumas mudas por aqui. O trabalho que foi feito do vídeo anterior com os galhos da árvore. Ficou um sanduíche aqui, ó. Os galhos da árvore ficaram colocados nesse sentido. Veio a telha da bananeira no sentido contrário aqui por cima. O material mais fino da árvore, dos galhos, no meio aqui, no recheio do sanduíche. Então ficou uma barraginha aqui em volta do berço agroflorestal que está aqui, né? Berço da bananeira ali, ó. Tem o açafrão junto com a bananeira aqui. Aqui igual, ó. Esse aqui tá mais claro ainda. A telha da bananeira nesse sentido. E os galhos grossos da árvore nesse sentido. O material mais fino da árvore no meio. Né? Ficou um sanduíche aí. A barraginha ficou na forma de um sanduíche. Aqui já está até derretendo a telha. Está bem desmanchado o material. E é isso aí. Aqui despontando, bananeira. Tem uma ali que está menorzinha, mas está vindo. Está no meio do mato. Vou limpar ela agora mesmo. Aqui fiz o trabalho da bananeira. A telha está por baixo aqui. A folhagem por cima. Guapuruvu vindo de semente. Plantio direto. Muvuca, aliás, né? Bananeira ali em cima. E ali para trás, onde o corredor é mais velho, né? O plantio é mais antigo. As plantas, principalmente as bananeiras, estão espichando bastante com essa chuvarada. Ontem eu e meu irmão João, não sei se ele vai acabar aparecendo aqui no vídeo, no final do vídeo, né? Fizemos uma poda nessa aroeirinha aqui, uma árvore nativa, aroeirinha brava, aquela que dá piniqueira na gente, né? Tem gente que tem alergia, eu sou um caso, se eu lidar com ela, geralmente costumo empolar a mão, né? A gente arrancou dois galhos dela para sair de cima dessa bananeira aqui e mais das coisas que estão aqui no meio, né? Abrir sol para elas. E tem todo um material de cobertura aí que ela virou. Além dela tem um capim, tem telha aqui também. Esse é um trecho que a formiga corta forte e que eu decidi investir mais, né? Para vencer esse corte da formiga. Quanto mais cobertura se coloca no lugar, né, mais fungo tem, mais e a formiga não chega perto para não contaminar o fungo que ela cultiva no formigueiro para fornecer alimento para ela. A formiga é uma jardineira também, ela cuida de um fungo para fornecer o alimento que ela precisa. Ela não come diretamente a folha.
Aqui, esse trecho em especial, ele deu uma espichada, uma fechada muito legal. Tem bananeira aqui que tá dando cacho de quase metro. Deixa eu ver se eu consigo achar ela aqui. Ali, ó. Tem um cacho aqui que tá dando bananeira de quase metro. No vídeo não dá pra ter noção, mas o cacho é bem grande. Tá aí, então. Tudo bem, cuidado, dando mais cacho por aqui. Tem um ipê amarelo que eu fiz esse trabalho de cobertura por último, né? É, telha da bananeira por cima, capim por baixo. Essa tava uma mudinha feia de tubete, que eu não dava nada para ela. A bichinha disparou. É um ipê amarelo, esse que está aqui. Se não me engano, o nome científico é Androanthus crisotricus, um negócio assim. Aroeira. Tem maracujá lá na frente, no bambu, trepando na árvore. Aqui. Meu ofurô para regar as plantas. Mais cacho de banana. Mais cacho de banana. E dessa vez eu quero falar, dar um recado pro meu amigo Scooby-Dooby-Doo, Samuel Scooby. Mais cacho, ó, bonitinha. Isso aqui eu vou deixar ela granar um pouquinho mais para cortar o coração. Parece que ela tá meio magrinha ainda. Aqui tem bananeira para vir ainda, que eu replantei as batatas, como é que chama? Rizoma. Nas falhas aqui, acredito que esse seja um lugar. Aqui tá mais raleado, mas está fechando também. Depois eu dou uma tomada lá da frente. E eu tava falando, dou uma mensagem pro meu amigo Samuel, que me deu muda de araçá, né, uma frutinha do cerrado parente da goiaba, que tá pegando aqui, que tá uma beleza. Deixa eu mostrar elas aqui. Bom, eu não lembro nem onde que elas estão. Aqui, Samuel, só para ter uma ideia, acho que eu vou gravar só uma, não sei se eu vou achar mais. Essa aqui eu preciso limpar também, ó. Um araçá que você me forneceu a muda. Você formou a muda, aliás. Depois você me doou ela. Aí, ó. Tô gostando da beiradinha aqui. E tem mais por aí. Vamos ver se eu acho mais. Pra não deixar meu irmão João Gabriel para trás, ó. Inclusive ele tá aqui hoje, né? Não sei se ele vai querer aparecer no vídeo aí. Essa muda de amora, ele trouxe lá de São José do Rio Preto. Tá aqui plantado e tá gostando, ó. Tá bem pega também. Põe outra aqui, outra que você me arrumou, ó. Araçá, tá bem no meio do mato aqui. Vou vir agora mesmo para limpar. Com a minha foicinha para limpar aqui. Mais uma. Olha que lindeza que é andar pela terra. Você vai vendo coisa que você não vê quando você está só trabalhando, ó. Um oiti, plantar de muda. Um tomatinho. Tomatinho do mato aí. Nasceu de um pé que eu plantei aqui. O pé lançou semente aí. Depois nasceu sozinho, espontaneamente. Aqui um guapuruvu. Cheio de uvaia. Aqui que eu semeei, ó. Cheinho de uvaia. Agora eu não lembro o nome científico dela. Depois eu pego. Limão. Limão China. Esqueci o outro nome dele, gente. Cravo. Guapuruvu. Esse guapuruvu aqui eu não tinha visto aqui. Enfim, muita coisa nascendo aqui. E a gente fazendo parte dessa restauração. Graças a Deus. E o corredor de longe aí, ó. Aqui já tem
uma beirada ali que tem planta crescida também, mas eu mostro outra vez. O corredor de longe já está muito melhor formado. Lá é o lado da casa. Ali a cachoeira. E é nóis. E é isso aí, vou ficando por aqui. Tomara que o pessoal veja o vídeo aí. Se Samuel, você viu o vídeo, põe aí nos comentários. Que comentário que nada, né? Põe, manda um alô no zap mesmo, que é melhor. E o João, agradeço a todo mundo que ajuda aqui. Ontem o João me deu uma mão aqui, hoje vai dar uma mão de novo no manejo aqui. E tá indo tudo muito bem aqui. Muito vaia nascendo de semente, limão, as mudas estão tudo forte. A formiga parou um pouco de cortar, porque aqui já está virando ambiente floresta. Quando o ambiente vai florestando, elas vão indo embora. Já viram bem que o papel delas já foi cumprido, né? E é isso aí. Aqui só dá só alegria na jornada. Beleza, gente? Então, um beijo no coração e eu vou ficando por aqui. Falou! Tchau, tchau!